Fala galerinha, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Beleza aí. E aí, Solão, beleza? Tranquilo. Tá animado nessa quarta-feira? Vamos animar. Chegou um carrinho muito bom de mexer ali, um carro muito conservado. É qual? Esse ou esse aqui? Ah, esse aqui, ó. Conservado demais, vocês vão ver. Ou aquele lá? Tem um Corolla lá também. Corolla que ali é outro mundo, né? Outro mundo. Essa ali, tadinho? Esse aqui tá quase acabando, né? Nós vamos mostrar também esse aqui, quase acabando. É complicado de encontrar peças de qualidade, né? Muita gente, mas acha peça desse carro, acha desse Hondinha mais antigo. Mas peça de qualidade, em um lugar só você encontrar, eu duvido. Não acha não. Difícil. É igual acertar na loteria. Mas eu também falo assim, não adianta você falar, mas na internet, não, fala aqui, fisicamente, aqui na cidade onde eu tô. Em um lugar só você encontrar peça é um pouco complicado, É não é? complicado demais. De qualidade. Qualidade. Se sempre com qualidade não interessa. Vou mostrar ali que esse carro aqui tá com uma certa pressa, porque é um carro de empresa, né? Então a gente tem que aproveitar o pouco tempo que tem aqui, temos que aproveitar ao máximo, né? Fala aí, pessoal, ele chegou ali para fazer o quê? Ele chegou falhando. Chegou aqui, o carro tá falhando. E já tinha visto, o freio de mão dele também estava ruim. Ele tinha pedido para a semana ontem, né? Ontem, pediu pra gente comprar a alavanca do freio de mão, porque a gente faz o quê aqui? A gente trabalha como? A gente já compra a peça antecipadamente, por dia seguinte já tá a peça aqui, já substitui para eles. Porque esse carro aqui praticamente não pode parar, ele só anda e anda. Né? E nesse andar e não para manutenção, o que você encontrou aí? Um falhamento? O que tá falhando. Chegou aqui, o carro tá falhando. Aí eles falaram assim, eles falaram assim, acho que é o cano de descarga que arrebentou. O cano de descarga tá partido no meio ali. Tá assim. Mas o cano de descarga não faz o motor falhar, né? Nós que somos mecânicos. Ele fala assim, o cano de descarga não, mas isso aí pode ser vela. Acontece que eu trocar essa vela? Eu acho que nunca trocou não. Mostra pra ele pessoal, como Vamos mostrar como é que tá a vela aqui. E pra tirar também foi complicado, né? Foi, essa aqui tava tão apertada, chegou a quebrar. Mas olha como é que tá a vela aqui, ó. Vê se existe alguma coisa a mais. Esse foca. Não tem vela aí não, né? Não tem vela não. Era uma vez uma vela. E ela trincou ainda na hora de tirar, de tão apertada. Tão apertada que tava, que foi difícil e saiu. E elas estão banhadas a óleo também. Elas funcionam, olha, aí deixar em cima da bateria aí um pouquinho pra vocês darem uma olhada. Né? Agora eu vou mostrar pra vocês a situação que tá o motor. Olha aqui a quantidade de óleo para onde você imaginar, galera. Tem óleo para tudo quanto é lado. Mas não é pouco óleo não. Lembrando que essa aqui, esqueci de falar, essa aqui é outra Fiorino, tá? Não sei se vocês lembram aí que a gente fez o cabeçote de uma. É outro carro, aquela que a gente fez o cabeçote. Tá andando até hoje, bacaninha, sem problema nenhum. Rodando que é beleza. Essa aqui é outra, tá? Só pra não esqueci de avisar. Olha aqui a quantidade de vazamento de óleo. Olha a quantidade de vazamento de óleo. Não é pouco não, galera, é muito. Vazamento de água? Tem também. Olha pra vocês verem ali embaixo, ele pingando ali. Coloca a pressão aí pra eles verem. Ele tá pingando. Aqui, ó, tá... Pressuriza aí, vou mostrar pra galerinha. A gente tem que tirar a pressão, porque se deixar a pressão aí vai cair água até lá fora. Piscinão de ramos. Então, colocou pressão. Aí pra vocês verem. Não é um pinguim não, é uma cachoeira, literalmente. Vou mostrar aqui pra galerinha onde que é o vazamento. Não vai dar pra vocês verem direito aí, galera. Ou é na bomba d'água ou é no tubo do sistema de recebimento que é atrás da bomba d'água. Mas não é na bomba d'água não, é no tubo, tá? A vedação que tem ali é lá que tá vazando. Beleza? Olha aqui pra vocês verem. Joga a lanterna. Olha lá. Ali tá cheio de vazamento. E óleo, vazamento de óleo não falta. Agora, vou pedir pro Saulo pegar uma chave de fenda. Ele já pegou um negocinho pra raspar. Um raspador. Dá uma olhada na situação que tá esse corpo de borboleta. Sem sacanagem nenhuma. Dá uma olhada. Vou tentar dar um zoom aqui, não sei se vai conseguir focar. Olha como que tá o corpo do borboleta desse carro. Passa alguma coisa aí pra limpar ali só, porque... Joga a lanterna pro pessoal ver. Deixa eu tentar focar, pera aí. Vocês estão vendo isso aí, galera? Tenta raspar um pouquinho mais pro pessoal ver. Agora deu uma focalizada. Assim, aí não tem motor que aguente, né? Eu vou te falar, esse trezinho aqui é bom, viu?
Porque pra tá funcionando do jeito que tá aí. Mas também olha aqui o filtro de ar. O filtro de ar dele tá quase sujo, mais um pouquinho fica sujo. Aí. Mostra os buracos, pessoal, aí. Mostra, põe a lanterna por trás. Aqui, ó. Estão vendo aí, ó? A lanterna por trás? Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui. O filtro desse aqui, galera, rodou no mínimo uns 40 mil. Que 40 mil? 50 mil pra mais. Pra mais. Tá? Parece que não troca há muito tempo. Tá podre. Eu acho que eu pessoalmente, eu nunca vi um filtro de ar tão ruim na minha vida igual esse que eu vi aqui agora. Sinceramente. Vou pegar um novo pra vocês verem. Olha a situação, o estado que tá esse filtro. Quer ver? Olha aqui, galera. Olha a diferença com filtro novo. Olha aqui. Pega aqui o antigo, só coloca ele aqui, só para comparar. Olha a diferença de um filtro novo para um filtro velho. Mas não é um filtro velho, é um filtro destruído, literalmente. Filtro destruído. Esse aqui que nós vamos colocar um novinho, beleza? Um filtro, bacaninha. A gente vai, antes de tudo, a gente vai dar uma limpeza aqui na caixa do filtro de ar também para não ficar sujo, para não ter vestígio já para sujar o filtro de ar novo, né? Parte de revisão mesmo desse carro, a empresa ainda não tem condições de parar o carro para fazer, eles estão fazendo só uma coisa rápida, tá? E o freio de mão você já fez o ajuste, né? E teve que trocar a alavanca também, né? Tem que trocar a alavanca velha tá aqui. A alavanca tem um cabo aqui de regulagem, ele estava voltando para trás. Se regulava, andava um pouco, ele voltava, desregulava. Pois é, e agora o Saulão colocou um novo ali. Um novo, uma alavanca nova ali, tá? Alavanca novinha. E vela de ignição, eu pedi para eles trazerem NGK. No caso, eles trouxeram aqui a Genuíno, uma motopeça conseguiram da Genuíno, tá? Vela NGK, eu falei, o cabo de vela só não traz de uma marca aí que é um pouco, um preço muito barato aí, porque não tem uma duração muito boa do cabo de vela. Aí trouxe cabo de vela Bosch, beleza, tranquilo. Aí nós vamos colocar a vela nova, cabo de vela novo, fazer a limpeza do corpo de borboleta, só que nesse estado que tá aqui, primeiro vai ter que fazer isso, vai ter que raspar um pouco, tirar o máximo do excesso ali para fora, para não ir para dentro do motor, assim, que isso aí não é sujeira, isso é terra mesmo, é pó que acumula com óleo. É o pó que acumula, então é terra, não posso jogar terra, já deve ter engolido um monte de terra, né? Mas não pode jogar esse tanto ali ainda, porque senão imagina como vai ficar os cilindros lá, né? Isso aí é resultado do filtro de ar. Tudo resultado do filtro de ar, mangueira, furada, entendeu? Então fica atento a isso, galera. Gente, é tão barato o negócio desse aqui, mas sério, sem sacanagem, um filtro de ar desse aqui, vou nem falar da melhor marca, falar uma marca bacana aí que não seja Tabajara, não custa mais de R$20 um filtro de ar desse não. Baratinho. 20, R$25 que seja. Olha só como está. Vale mais a pena trocar o filtro de ar ou ferrar o motor? Né? Tem como. O rondinho lá já chegou as peças, depois nós vamos já começar a substituir, né? Os cilindros auxiliares e as sapatas de freio. Beleza? Cilindros auxiliares vai ser substituído porque ele está com vazamento. E a sapata porque a lona dele já está um fiapinho de nada, muito fininho, tá? Também é um carro que tem mais de 100 mil quilômetros. Chegou para nós hoje esse Volkswagen Up 3 cilindros, motor EA211, tá? O cliente já até comprou, tá vendo ali na caixa ali, ó, essa caixa da Volks, ele comprou o kit de embreagem, lembrando que esse câmbio aqui, ele é automatizado, tá? Mas ele não falou pra gente substituir a embreagem, ele pediu pra gente fazer a conferência, se ainda tem como rodar com a embreagem que está atualmente. Caso veja que já houve o desgaste, já que seja a hora de substituir, pode substituir. Beleza? Volkswagenzinho Up, é isso aí. Nesse Corolla, esse Corolla veio de Lagoa Santa. Esse Corollão veio de Lagoa Santa, um Corolla do ano 2015. O cliente trouxe pra gente já algumas peças, ele trouxe pastilha de freio dianteira, pastilha de freio traseira, beleza? E um par de amortecedor e os jogos de vela de ignição. A gente fez a conferência do veículo, o cliente também estava reclamando que tinha um barulho, principalmente desse lado aqui, ó, na dianteira, ele falou que era um barulho de suspensão. Eu, quando andei com ele, eu falei, vamos lá, volta comigo, por favor.
Aí eu dei uma volta com ele e eu falei assim com ele, ó, pra mim não tá parecendo que é o barulho de suspensão. Parece algum barulho da parte da rodagem. Aí eu dei uma volta com ele e falei, realmente não dá pra afirmar nada, você andando na rua, né? Mas pra ter certeza é só levantar no elevador e confirmando, fazendo alguns testes pra ter certeza das coisas. Então, levantando, eu falei pro cliente, você tem pressa? Você tem alguma pressa? Você pode ficar aqui um pouquinho, já faz um diagnóstico, coisa rápida, até te mostra aqui o procedimento de diagnóstico. A gente subiu ele, né, Saulão? Foi. Subiu no elevador, eu comecei a acelerar o carro, na hora que dava uns 40 km por hora acelerando ele lá, ele é um câmbio automático, tá? Começou a vibrar o carro todo, mas muito forte, muito forte. Quando tava na rua, o barulho que reclamava era tipo uns grilinhos, fazendo uns barulhinhos assim. Falei, isso aí não é uma suspensão não, isso é alguma coisa da parte da rodagem. E começou a vibrar o carro pra caramba, muita coisa. Aí, o que eu suspeitei? Rolamento da roda dianteira, e principalmente da esquerda, que era concentrado nesse lado esquerdo. Aí a gente acelerou, chega a acelerar ele uns 80, 100 por hora, o Saulão colocou a mão na parte superior do amortecedor, e de fato é o rolamento que está moído, né? Tá, todo destruído. Todo destruído. Então é um carro que está com 72 mil quilômetros, se eu não me engano. E o rolamento dele foi embora, tá? Aí eu falei pro Saulão, vamos tirar a parte do freio aqui dianteira e vamos fazer a medição do cubo, por quê? Pode ter também o cubo empenado. Então a gente fez a instalação do relógio comparador e o cubo tá legal, tá, galera? Então não vai ser necessário trocar o cubo de roda não, é só o rolamento. E quando você gira aí, você consegue sentir ele aí mais ou menos. Você sente tudo vibrando lá dentro, tudo como se tivesse. Por causa do rolamento. Então o cliente está pensando que era alguma suspensão, mas era o rolamento ali somente da roda. Então a gente já pediu um rolamento novo da SKF, já providenciei, tá? E os amortecedores, ele ao fazer o alinhamento uma vez passada, informaram para ele que os dois amortecedores estavam com folga, tá? Aí a gente começou a fazer a folga pelo lado de cá, o amortecedor do lado direito. Porém, a gente não encontrou folga nenhuma, tá? A gente forçou ele lá e o pessoal do alinhamento falou que tinha folga na parte da haste. Pelo menos esse lado aqui não tem não, mas do lado de cá tem, tá? Desse lado aqui, do lado esquerdo do motorista, ele tem uma folga no lado da haste, beleza? Aí nesse caso, como o cliente já trouxe os amortecedores, depois eu vou mostrar pra vocês os amortecedores da Caiaba, tá? A gente vai proceder com a troca. Na parte de disco e pastilha, que ele trouxe as pastilhas dianteira e traseira, eu fiz a medição do disco dianteiro, vocês podem ver, né? É um disco que foi trocado recentemente. Lembrando que o cliente pegou esse carro tem menos de 5 mil quilômetros, tá? Pastilha ainda tem meia vida de pastilha, então eu falei para ele, ó, você pode aguentar ainda para fazer a próxima revisão, não precisa trocar. E na traseira também é disco pastilha, tem muito material de pastilha ali ainda, tá? Tem muito material de pastilha ainda. Vou ver se consigo mostrar para vocês. Não sei se vai dar para vocês verem direito, mas tem muito material de pastilha ainda. Porém, disco de freio traseiro, quando ele é novo ele tem 10 milímetros e quando ele tá, a medida mínima é 8. O traseiro do lado esquerdo ele está com 8.40 e esse aqui está com 8,03, 8.03. Então ele está quase na hora de acabar o disco. Porém, o que eu falei para o cliente? Como você trouxe a pastilha nova, se colocar a pastilha nova nesse disco, vai matar a pastilha, correto? Porque o disco já está quase no fim. Falei, deixa desgastar um pouco mais essa pastilha que está no carro. Na próxima revisão, que aí já vai estar o disco, já vai atingir a medida mínima dele, troca o disco e a gente coloca a pastilha nova que você trouxe. Beleza? E a gente falou, beleza, tranquilo. No mais, suspensão traseira não tem nada, tá tudo belezinha. O amortecedor dianteiro que vai ser substituído somente. As velas de ignição também, ele trouxe o jogo de velas de ignição de irídio. Ele falou para mim, confere por favor se é necessário substituir. Caso necessite substituir, pode trocar. Sem erro. A gente conferiu o jogo de vela de ignição e como está a vela de ignição dele, Salão? A vela dele está muito boa, está praticamente nova. Pois é, a vela de irídio nova. Então, eu falei para ele que ainda ele pode guardar o jogo de vela de revisão, que ainda acho que
mais umas 3, 4 revisões ainda vai durar para mais de 100 mil quilômetros essa vela dirige, né? Geralmente a vela dirige, ela começa a ficar ruim de 100 mil para cima. Então, assim, o ideal é conferir, né? O importante é sempre conferir. Conferiu, tá bacana, tá show de bola. Não é preciso fazer isso. No mais, esse carro também vai fazer a troca de óleo, tá? Revisão, ele trocou também óleo, motor há uns 5 mil quilômetros atrás, então ele vai trocar o óleo do motor e filtro de óleo. E filtro de ar, essas coisas, tá tudo ok. A gente conferiu, ele falou que tinha trocado, realmente tá tudo certinho. Porém, o filtro de óleo dele aqui, ó, na tampa, olha só o que eu deparei com a tampa do filtro de óleo aqui, onde vai, filtro de óleo do motor. Aqui já foi quebrado, tá faltando um pedaço. Tudo bem, aqui é acabamento, beleza. Mas olha esse pedaço aqui, ó, essa parte aqui. Ele tá com véia da rosca. Estão vendo isso aqui, ó? Está com véia da rosca. Olha aí, vocês verem. Tá vendo? Então, eu passei pro cliente e falei, ó, como eu não sei, né, antes de desmontar, já para me precaver, olhei essa peça aqui na concessionária, a peça nova, passei pro cliente e ele falou, pode substituir, sem erro, não tem problema. Mas parece que ele me falou que na última troca de óleo, a pessoa colocou isso aqui porque acho que estava sem a trava, alguma coisa do tipo assim. Entendeu? Mas aí para garantir que não tem nenhum problema na rosca, né, já vai tirar esse quebradinho aqui, porque aí isso aqui também possibilita dar uma pega boa na hora de soltar, tá? Mas isso aí, geralmente, sabe por que acontece isso? Porque as pessoas não têm a ferramenta específica para poder fazer o procedimento. Aqui nós temos a ferramenta específica para esse tipo de... essa tampa do filtro de óleo, né? Para poder fazer a remoção dela sem danificar ela. Beleza? Então aqui a gente vai colocar tampa nova, filtro de óleo novo, genuíno também. Filtro de óleo que eu vou estar colocando genuíno. Tampa e filtro de óleo genuíno. E o óleo vai ser o Motul. Beleza? Então é isso aí, galera. No mais, o Corolla não tem nada de vazamento de óleo, tá tudo sequinho, bucha da suspensão, tudo ok. Então, assim, é uma revisão, vamos dizer, é uma revisão básica mesmo, tá? A revisão básica eu falo assim, é porque tem pouca coisa para fazer. O máximo que tem para fazer aqui nesse carro de fora do comum, assim, para essa quilometragem é o quê? Troca dos amortecedores e a troca do rolamento da roda, tá? Ah, mas é um Corolla e tudo mais, mas ué, fazer o quê? O carro tá dessa forma, tem que arrumar ele, né? Não é eu que decido pela peça estragar ou não. A peça estragou, tem que substituir. É para isso que servem as peças de reposição. É para isso que a gente está aqui, para repor, para dar manutenção do veículo, beleza? Então o cliente autorizou tudo aí, bacaninha. Nós já vamos proceder a desmontar os amortecedores da manga de eixo ali, tirar do semi-eixo, para remover o cubo e o rolamento e trocar somente o rolamento, beleza? Então é isso aí, galera, acompanha aí. Galerinha, continuando aqui, deixa eu ver se eu ligo o microfone, liguei. Olha pra vocês verem aí, ó. A fiorinha aí, ó. Olha a nuvem que tá lá. A gente acabou de fazer a limpeza do corpo de borboleta, né? Primeiro fez com o motor desligado, né, Salvador? Foi. Desligado, depois a gente deu o acabamento final. Olha a nuvem que tá aqui. Olha a nuvem, galera. Não dá nem pra respirar aqui, ó. E tá saindo na nuvem. Já fazia tanta chuva aqui, ó. Massa. Pois é, desse nada. Violinozinho aqui, a gente ligou só pra mostrar pra vocês. Olha a diferença. A diferença que tava o corpo de borboleta antes, tá cheio de terra. Eu tava jogando a luz, que nem precisa, agora tá tão limpo. Olha a diferença, galera. Não é pouco, não é muita, não é muita diferença. Só pra... E agora parou de falhar, né? Parou. Já, na lenta já... Na lenta já tava dando cabeçada. Mas também não tinha pra onde cuspir centelha. A distância tava enorme. Então, só vou mostrar pra vocês, galera. Beleza? É isso aí. Galerinha, continuando aqui a manutenção da Fiorinozinha. Motor Firezinho 1.4. Saulão tirou a borracha velha. A velha. Olha como tá a borracha velha ali do tá igual tubo d'água. só os pedaços, ó. Olha lá. Ó. Só os pedaços. O tubo ele nunca tinha saído de lá, estava original ainda. Original ainda. Pois é. E o sistema de revestimento daquele naipe. Borrachinha genuína, nova, tá? Borrachinha nova, genuína. O código dela tá aqui, ó. Para quem tiver curiosidade, precisar também às vezes dessa peça, é o 14463580. É genuína, tá? Vocês me deram essa sacolinha aqui porque eu comprei várias delas, já acabou. Era a minha última peça.
borrachinha sai direto porque acontece, é normal, normal. de ter vazamento ali, ainda mais para quem não cuida do seu revestimento. Aí vaza mesmo. Então ela vai colocar a borrachinha nova e vai ficar show de bola internacional. Só uma curiosidade para mostrar para vocês aqui, ó. Como está o estado dessa fiorinazinha, tá? O amortecedor traseiro aqui tá meio escuro, não vai dar para vocês verem bem. Deixa eu ver se vai clarear a imagem. Clareia um pouquinho aí, ó. Tá vazando, tá a cachoeira de óleo, de vazamento de óleo do amortecedor tá legal, porém o esquerdo tá vazando. O cano o escapamento tá soldado aqui, beleza. Tranquilo. Agora aqui, ó, o escapamento tá aberto. Olha aí pra vocês verem. Tá totalmente arrebentado. Faltando fixação do escapamento ali, né? As borrachas. Isso aqui entrou novo, que é a alavanca. Tem lá de cima, lá a alavanca entrou nova. Beleza? Depois os cabos tem que trocar depois também, né? Sim, os cabos já tá no final da regulagem. Pois é. Então não vai demorar. Depois vai ter que trocar sapato, cilindro de freio, Pois é, geral. Lembrando que o que veio fazer aqui é só uma coisa urgente, galera. Assim, coisas de urgência. Mas ainda tem cilindro auxiliar vazando. Não estou falando que é urgente, mas porque o orçamento já senão fica muito caro. Então vai fazer por etapas. Então nós vamos colocar aqui pelo menos para eles rodar mais um pouco aqui, que era o que estava assim, né, calamidade pública. Essa é a palavra certa? Calamidade pública. Então nós vamos colocar para rodar aqui, fazer limpeza do sistema de revestimento, que não pode ficar daquela forma ali, senão vai acontecer a mesma coisa que a outra fiorinozinha que vocês viram na vez passada. Infelizmente eu não consegui mostrar para vocês, fazer um vídeo dela final, que estava muita correria. Hoje também não está diferente, né? Então aqui temos que acabar o rondinho aqui, temos um upzinho e o Corolla também, entendeu? 3 carros já autorizados, estão acelerando o máximo aqui para poder entregar esses carros, beleza? É isso aí. E aí, Saulão? Você vai tirar o que desse carro? Vamos fazer o exorcismo aqui e arrancar o cachorro daqui de dentro. Vai tirar o quê? Tirar o cachorro. O cachorro? Pra quem não lembra, pra quem não lembra, esse era aquele Zetec Rocan 1.6. Ele estava aqui na semana passada, a gente entregou ele na semana passada. Aí o cliente buscou o carro, né? E agora ele trouxe pra gente já com o motor 100% limpo. Pra quem não lembra, esse motor estava com vazamento de óleo grande, tá? Então a gente falou pra ele lavar o veículo dele num lava-jato de confiança, lavar o motor. E a gente deixou o peito de aço aqui na oficina. Pra quê? Pra que fizesse uma limpeza boa da parte de baixo do carro. E depois da limpeza, a gente detectou que existe sim pontos de vazamento no cárter do motor também. Vendo o parafusinho ali, merejando. Aqui atrás também, nesse parafuso de trás também, ó. Começando a merejar o óleo. Mostrar ali, pessoal. Ali também, joga a lanterna do lado de cá. Aí o pessoal vai ver. Ó, tá vendo, galera? Acabou de lavar, mas ó, já tá sujando de óleo. Então tem vazamento ponto no cárter sim. Beleza? E para remover esse cárter aqui, o correto é o quê? Arrancar a caixa. Você consegue tirar o cárter sem tirar a caixa, mas é uma missão arriscada. Pois é. Pode dar prejuízo. Então agora o cliente trouxe aqui pra gente substituir a bomba d'água. O cliente conseguiu comprar com um preço até legal, viu, galera? Para quem estiver trocar a bomba d'água aí, conseguiu na concessionária um preço muito bom mesmo. Tá aí a bombinha d'água genuína, Motorcraft. Então aqui eu vou entregar pro Saulão. O Saulão vai substituir a bomba d'água dele agora. Esse carro aqui é tranquilo substituir a bomba d'água. Tem que somente remover a correia de acessórios e já tem acesso a ela, tá? Ela fica bem ali, ó. Fica bem ali. Tranquilo? Então o Ford Focus vai ser isso. Cliente, eu perguntei pra ele, pedi um feedback dele agora que ele voltou, né? Se resolveu mesmo aquele problema lá da luz da bateria acesa lá que tava indicando algum problema no alternador. Falou que resolveu. Ele falou, até brincou, falou, esse defeito virou lenda, graças a Deus. Nada melhor que receber o feedback do próprio cliente. E estão na sequência aqui. Up TSI já tá. Up TSI? MSI, desculpa.
MPI, não é nem MSI, nem TSI, é MPI, motor EA211, está em fase de orçamento, vamos passar para o cliente agora. Ele até trouxe um kit de embreagem novo, tá? Até ali, ó. Ele é câmbio automatizado, porém eu verifiquei, andei com o veículo, não tinha nenhum código de erro na memória. A degradação da embreagem ainda está dentro do recomendado, tá? Ele está um pouquinho acima da meia-vida, a embreagem, indicando a necessidade de substituição da embreagem. Porém, lembrando que degradação da embreagem não quer dizer que exatamente está, não mostra exatamente como está o estado da embreagem. Isso é só uma estimativa que a central tem. Por exemplo, a central, ela, se não me engano, é de 4.000 a 8.000 a degradação da embreagem. Vamos dizer que a embreagem esteja em 6.500 a degradação. Se esse carro deu umas fritadas da embreagem, para quem não sabe, não é porque ele é automatizado que ele não recebe fritadas. Se você pegar, colocar no morro e ficar um tempão acelerando, fazendo o controle da embreagem, vai fritar a embreagem, tá? Não é porque ele é gerenciamento eletrônico aí que não vai acontecer isso. Vai fritar a embreagem sim, podendo danificar tanto a embreagem, o kit de embreagem como o volante do motor, tá? Da mesma forma que você pegar um carro de transmissão manual e colocar ele para fritar a embreagem, ele vai acontecer o mesmo problema, beleza? Então, se você dá uma fritada na embreagem de um veículo desse, e a central não consegue detectar que você deu uma fritada e ela vai avançar lá a degradação da embreagem. Deu para entender? Deu para compreender isso? Então a degradação da embreagem, a central vai colocando pouquinho a pouquinho, crescente a crescente. Então, para ter certeza mesmo como que está o estado da embreagem, do kit de embreagem, é só removendo o câmbio e fazendo a inspeção visual. Porém, isso aí se faz mais quando o veículo tem um problema, um defeito, correto? É mais nessa ocasião, beleza? Para finalizar, o Corolla aqui já tem andamento da sua manutenção. Vou mostrar mais detalhes, pouco a pouco, do Corolla. Ainda está faltando chegar algumas peças. E chegou esse bravo T-Jet aqui pra gente, para fazer um diagnóstico de injeção eletrônica. No caso aqui, o que ele tem não está pressurizando 100% o turbo compressor dele, não, tá? Então, para quem não sabe, esse carro tem um gráfico lá dentro, lá pro proprietário do veículo, e ele não está pressurizando 100% aí, não está chegando pressão 100% ao motor, na pressurização do turbo compressor. Então, ele trouxe aí para a gente fazer uma avaliação e ver se a gente encontra esse defeito aí, beleza? Então é isso aí, galera, acompanhe. Não se esqueça de se inscrever no canal. Tá? Por hoje é só. Estamos na correria violenta, então tá correndo quanto tempo aqui, tem veículo para entregar. E não se esqueça de ativar o sininho aqui embaixo. Obrigado por acompanhar a Matscar. E na sequência a gente vai mostrar a manutenção dos veículos, beleza? Grande abraço. Solão, bombinha, o cachorrinho vai sair daí? Vai sair daqui a pouco. Daqui a pouco o cachorrinho tá indo pra rua. Então beleza. Então esse carro aqui, o sistema já tá até limpo, galera. Tá? Falta só dar um enxaguezinho depois de placar a bomba d'água e aditivar, beleza? E aí o cachorrinho vai ficar, vamos mandar ele embora pro lugarzinho dele. Botar com adoção, quem quiser adotar um cachorrinho. É isso então. Então galera, não se esqueça de acompanhar o nosso canal. Mais uma vez, muito obrigado. Dá aquele like lá. Com certeza, não esquece de dar o like. Dá o like. Joinha. Joinha é pra quem que nós fazemos isso aqui é pra vocês acompanhar o dia a dia da nossa oficina, beleza? É isso aí, grande abraço. Tchau, tchau.